E hey aí, Pedro, bom dia. Bom dia. Beleza, vamos aguardar o pessoal aí. Daqui a pouquinho a gente começa. Bom dia, Murilo. Ei, bom dia, Murilo. Estou ouvindo certinho? Bom dia. Beleza. Meninos, peguem o livro 3, no capítulo 6. Bom dia, Eduarda. Oi, tudo bem? tudo bem? Beleza, pessoal. Preparem então os livros de vocês. Capítulo 6 é o livro 3, né? A página é a 34. e Aí vocês liguem as câmeras aí, por gentileza. Duda, tá dando um barulhinho aí. Uhum. Aí você desliga o microfone. Que eu acho que tá dando esse eco. Isso. Melhorou. Ei, Ana, bom dia. Bom dia. Beleza. Meninos, vão ligando as câmeras, página 34 do livro 3. Beleza? Já passaram alguns minutinhos e aí a gente tem que dar prosseguimento aqui, senão a aula passa. Professor, qual que é a página? Página 34 do livro 3. Ok. Beleza. Laísa, bom dia. Página 34 bom do dia, livro gente. 3. Aí vocês vão ligando as câmeras de vocês, tá? Para gente participar. Meninos. É... Eu iria fazer a projeção do capítulo como eu sempre faço, mas o sistema ele não está funcionando. Então já tem uns dias que a gente não consegue entrar no site e aí eu não consigo projetar o livro. Então eu vou precisar até pela câmera visualizar vocês aí participando, lendo e observando no livro de vocês também, ok? O tio? Oi. É, o negócio desse livro virtual aí também. Eu fui tentar entrar ontem, eu não consegui. Aí eu entrei em um diferente que era o mesmo livro. Ah é? Aham. Uhum. Mas você acessou outro site, outro lugar? Não, era o Conquista mesmo. O nome era Conquista Guia. Ah tá. Conquista Guia. Eu vou dar uma olhadinha nisso depois, Pedro. E Sabia? De... Lá, Não. Era só clicar lá na, na turma e o volume lá. Uhum. Aí vai aparecer vários lá de várias, de todas as matérias. Ótimo. Vou dar uma olhadinha nisso daí. Porque tem uns dias que a gente não consegue acessar, né? Vou olhar. Boa. Meninos, o capítulo 6. Então, vocês já prepararam aí, né? Página 34. É, vocês observam que o título desse capítulo, ele fala da classificação dos seres vivos. E no oitavo ano, nós mudamos muito o conteúdo de um, de um capítulo para outro. Quando nós terminávamos o capítulo, a gente começava um assunto bem distinto. Então, nós observamos isso né, no decorrer. E agora, a partir deste capítulo, nós vamos voltar aos estudos para os seres vivos. Então, é outro universo dentro da biologia. Até o capítulo anterior, nós estávamos estudando o corpo humano. Aí, agora, nós vamos para a classificação dos seres vivos, que é neste capítulo. né? E os dois próximos capítulos, nós vamos estudar dois grupos de seres. Aqui a gente começa com a classificação e depois trabalha microbiologia, que é o estudo dos micro-organismos. Só que esses assuntos previstos nesses próximos capítulos, eles não são assuntos que estão na BNCC atual. Foi algo extra que eles trouxeram. Então, alguns a gente vai focar bastante, outros um pouco menos, de agora para frente. Tá beleza? Então, eu, eu percebi até mesmo porque esse assunto que era o assunto de sétimo ano. Vocês com certeza estudaram seres vivos no sétimo ano, vocês lembram de ter estudado? Pois é. Aí agora, seres vivos está aqui no oitavo, então não tem necessidade de a gente perder muito tempo com aquilo que vocês já estudaram. O certo mesmo é a gente focar naquilo que é novo para vocês, tá bom? Então, por isso que a gente vai dar até uma adiantada. Nessa parte de classificação dos seres vivos aqui, a gente sempre quando começa a estudar os seres, a gente começa estudando essa, esse início, essa introdução, que fala de como classificar, como entender, como compreender os seres vivos. Se vocês olharem para essa página 34, logo aí na parte inicial do capítulo tem uma imagem bem grande. Observem aí no livro de vocês. Tem uma imagem. E essa imagem, vocês conseguem ver seres vivos aí? Observem ela, na página 34. Tem ser vivo aí? Não consegui ver, não, tio. Uhum. Pedro não encontrou. Alguém mais encontra Tem. ser vivo aí? Qual, Ana? É na Tem as árvores, eu acho. Isso, Murilo falou as árvores. Na, na 34, falava. Ana, também? Isso. Então, Pedro, quando a gente olha. A gente só vê a árvore, né? Na verdade, que a gente só está vendo a copa da árvore, a folhagem. E é bem densa, quer dizer que são é a floresta, está bem juntinha ali. Só que, realmente, os meninos falaram certo, Pedro. As árvores são seres vivos. E neste caso, a gente só vê esse tipo de ser vivo, mas a gente já subentende que ali existem muitos outros seres, desde aqueles microscópicos que a gente não vê até os macros, porque a árvore é lugar que vivem seres vivos, né? Mas as plantas também são seres. Só que, por que essa imagem de introdução do capítulo? Porque só de olhar aí a gente vê que tem uma abundância de árvores, tem muitas. E essas árvores nem todas são da mesma espécie. Existem árvores de diferentes espécies, de diferentes grupos aí dentro. E para nós compreendermos hoje como que uma árvore é de uma espécie, como que uma árvore é de outra, como que um ser vivo ele é classificado dessa forma e outro. Tem que ter um mecanismo, tem que ter um critério para classificar, para organizar. Tudo para se si ser estudado precisa de uma organização. Se eu perguntar para vocês, se eu tenho aqui uma vaca, um cachorro e uma galinha, esses seres eles estão agrupados em um mesmo reino? Ave, uma galinha, né? Cachorro e uma vaca. Eles são do mesmo reino? Não. Não, Você acha não. que não? Não. E o que de reino que vocês lembram? Quais são Ai, os não. reinos? Reino animalia, muito bem, Duda. Tem mais reinos. São cinco que vocês estudaram. Você... <laughs> reino Funge. Reino Funge, Reino Plante, vocês falaram. Então falaram três. Está faltando dois. Ai, professor, esqueça. <laughs> <laughs> Animália, Plante e Funge, vocês falaram. O reino das bactérias. Esses são mais difíceis. Monera e o reino dos protozoários. Difícil também. Protoctista. São esse... Isso, isso aí. Esses reinos aqui foram o que vocês estudaram. Esses cinco reinos. Hoje a gente já fala em seis reinos, ok? tem então, uma classificação mais atual. Mas dentro desses cinco reinos, aí eu perguntei para vocês, uma vaca, uma galinha e um cachorro são do mesmo reino? São. Todos eles são animais, então eles estão no reino Animalia. Só que aí se eu perguntar para vocês, eles são da mesma classe? Eles são do mesmo filo? Eles são da mesma ordem? São da mesma espécie? Aí o negócio complica. Porque a gente consegue ter uma classificação mais geral que engloba todos eles, mas depois, quando a gente vai descendo as classificações, cada um vai entrando em um grupo diferente, porque uma galinha é bem diferente de uma vaca, que é bem diferente de um cachorro. Então, a gente consegue dizer que eles são animais, mas a gente não consegue dizer que eles são da mesma espécie, porque uma galinha só é da mesma espécie que outra galinha. Entende? Mas é, vão existir galinhas de espécies diferentes também. Então, a gente precisa entender. Que a classificação dos seres vivos é necessária para poder organizar. Se você vai num supermercado, igual você vai no Hiper, o Hiper é um, um, hoje ainda o maior supermercado aí de linhares. Mas você vai lá, para você fazer uma compra para sua mãe, para o seu pai, seu responsável, aí, você tem que ter em mente que o supermercado ele está em classificações. Se você quer comprar uma verdura, um legume, você sabe o lugar lá na seção do hortifruti. Se você quer comprar um produto de higiene bucal, uma pasta de dente ou qualquer coisa fio dental, você sabe que tem uma seção, uma prateleira só disso. Então, se você vai em cada parte do supermercado, tem né, lá a sua organização. Por quê? Para facilitar. Imagine se um, uma pasta de dente ficasse lá num canto no meio da verdura e o fio dental ficasse lá no meio é, das bebidas lá que fica naquele canto. Você conseguiria fazer uma compra? Seria muito difícil, principalmente se não tivesse as informações que tem ali. Então é necessário existir uma classificação, tá bom? E isso não foi pensado de agora. Isso é de muito tempo. Porque, quando as pessoas ainda não tinham as informações dos seres, eles olhavam para os seres vivos e eles procuravam respostas. Daí eles foram criando né, os meios de classificação. Se a gente vir aqui ó, na página 35, nós vamos ver qual é a importância dessa classificação que a gente chama de biológica classificação dos seres vivos. Ok? Lê para mim esse textinho inicial aí. Esse primeiro parágrafo, após o título: Importância da Classificação Biológica. Posso ler, tio? Pode ler, Pedro. Importância da classificação biológica. Existem muitas espécies de seres vivos espalhadas ao redor do mundo. Essa é uma afirmação muito comum, mas é preciso compreender o significado do termo espécie, para então poder entender como um ser, um ser vivo é classificado. Aí, Pedro, até... até aí. Isso, por enquanto segura aí, brigadão. Vocês sabem o que é espécie, pessoal? A gente está falando aí que existem várias espécies ao redor do mundo, são muitas mesmo. Mas quando a gente fala de espécie, qual é a definição para espécie? Vocês sabem o que é uma espécie? Conceituar uma espécie não é fácil, não, pessoal. Na biologia mesmo, existem cientistas com ideias diferentes sobre espécie. Talvez é mais fácil a gente dar um exemplo quando a gente pergunta, né? Nós seres humanos temos uma espécie em comum, né? Nós somos de uma espécie. Só que falar o que é uma espécie é difícil. Mas o que os cientistas entram em comum acordo hoje é definir espécie como o que está escrito agora, ó. Apesar de o um conceito de espécie. Leia aí, Pedro. Ape... Apesar de o conceito de espécie ser bastante discutido entre os cientistas, a maioria concorda com o fato de que espécie corresponde a um grupo de seres vivos semelhantes entre si e capazes de se intercruzar, gerando descendentes férteis beleza essa é a classificação biológica definição biológica para espécie eu vou pedir para vocês grifarem destacarem isso aí ó desde onde o Pedro falou lá oh, não pode ser ali ó dentro daquele espécie que está entre aspas palavra em espécie entre aspas dali para frente até o ponto pode destacar aí no livro de vocês o que que isso quer dizer pessoal o que todos cientistas Entendem hoje como conceito de espécie em comum a ideia em comum de todos eles é que indivíduos de uma mesma espécie são aqueles capazes de intercruzar no ambiente e gerar descendentes férteis, ou seja, esses indivíduos eles vão cruzar e vão gerar descendente capaz de gerar outros descendentes. Tá bom, tem que ter fertilidade nesses descendentes, mas como assim, professor? Pode ser que surjam descendentes que não são férteis, pode. Nesse caso, que é um caso mais raro de acontecer, quando duas espécies elas cruzam e geram um novo descendente que não é fértil, quer dizer que aquelas duas espécies que cruzaram elas não são da mesma espécie, ok? Só vai ser considerada a mesma espécie se gerar descendente fértil. Por exemplo, ser humano, né? Eles casam entre si, se relacionam e têm os seus filhos. Os filhos são descendentes capazes de gerar. Ah, mas se o filho lá for estéreo. Não, aí é uma condição genética ou alguma coisa que aconteceu que esterilizou. Mas geneticamente falando, questão de cromossomos, esses seres são capazes de reproduzir. Tá bom? Então, gerou descendente fértil, cruzando no ambiente, é capaz de, de ter né, essa geração, aí é considerado seres da mesma espécie. Tudo bem? Só que, pessoal, quando a gente olha aí, ó para essas duas imagens embaixo? Se a gente olha para essa im primeira imagem, a gente vê dois tipos de arara aí, arara carindé e arara vermelha, ok? Olhem aí no livro de vocês. Essas araras, as duas a gente conhece como arara, né? Aí eu posso dizer que elas são das mesmas espécies? Não, elas não são da mesma espécie, apesar de ser arara. Não somente pelo fato de elas serem de cores diferentes, mas existem muitos fatores que fazem com que elas sejam classificadas de espécies diferentes, tá bom? Então a gente tem uma arara vermelha e uma arara carindé. Só que é, eu posso dizer, e com os conhecimentos biológicos que a gente tem desses seres, dizer que as duas araras elas são parentes mais próximos do que elas comparado com o papagaio. Olha do lado do papagaio. O papagaio ele também é uma ave. Dos grupos próximos né, ao grupo das araras. Mas se eu comparo essas duas araras, eu sei que elas são parentes mais próximos do que do papagaio. Ok? Papagaio são outra espécie, já é outra espécie. Tranquilo? Mas se eu comparo agora esses três tipos de ave com um canário, um canarinho aí, que é uma outra ave, eu consigo entender que o canarinho ele já é de outra espécie, ok? Eles são seres bem mais distantes, parentesco, grau de parentesco falando, bem mais distante do que esses três da imagem aí. E assim a gente vai classificando os seres. Existem graus de parentesco que permitem ir organizando esses seres. Mas a gente sabe que são muitos seres que existem, né? Por isso, nós temos que ter vários critérios para poder classificá-los, ok? E organizar. E na biologia o que, que permite qual é a forma de nós classificarmos seres vivos usando a ciência a área da ciência chamada taxonomia ok a taxonomia é o ramo das ciências biológicas que permite organizar os seres vivos em grupo chamado de taxons mas isso não foi criado do nada teve um cara que contribuiu aí muito para esse estudo ok virem a página aí Na página 36, meninos, a gente vê uma curiosidade daquilo que eu falei com vocês sobre o conceito de espécie. Seres que cruzam num ambiente e que geram descendentes que não são férteis, eles não são da mesma espécie. Isso pode acontecer quando surgem os animais híbridos. Os animais híbridos são aqueles seres heterozigotos lá da genética que a gente fala, que eles não geram descendentes. Aí nós temos dois exemplos nessa imagem. Vocês já ouviram falar da mula, não já? A mula é um animal bem conhecido. E o ligre não é muito conhecido. Só que esse ligre, por exemplo, ele surge do cruzamento de um tigre com um leão, por isso o nome é ligre. Tigre e leão são seres de espécies diferentes. Aí eles geram esse ser que é bem grandão. O ligre ele tem um porte enorme. Só que o ligre não consegue cruzar com outro ligre para gerar um filhote dessa espécie. Não. O ligre, ele é heterozigoto e ele é estéreo, ele não gera. Então, como que surge ligre? Somente do cruzamento de leão com tigre, ok? Como o ligre é estéreo, a gente sabe que o leão, então, é de espécie diferente do tigre. E isso também é muito comum com a mula, pessoal. A mula é originária do cruzamento de égua com jumento, ou cavalo com jumento, ok? São seres de espécies diferentes que conseguem ainda cruzar e gerar um descendente, porém esse descendente é estéreo. Tá bom? Ele não gera. Então, como que vai gerar mula? Cruzando uma mula fêmea com macho? Não. Eles não têm gametas, eles não são é, geneticamente fértil. Ok? Então, eles não conseguem gerar. Tá bom? Então, nessa curiosidade desse textinho aí, vocês conseguem entender melhor esse assunto. Então, na natureza, pode acontecer? Pode. Ah, mas quer dizer que qualquer ser de diferentes espécies consegue cruzar na natureza? Claro que não. Tem cachorros, por exemplo, que eles não conseguem cruzar. Por quê? Um pitbull com um pinche. Olha o tamanho, olha o porte, olha os órgãos sexuais desses seres. Não tem compatibilidade. Olha, o, os gametas são diferentes. Então, a gente não consegue sempre ter o cruzamento. Às vezes é feito em laboratório, né? O homem, ou o homem mesmo interfere de alguma forma para conseguir gerar um descendente ali. Tá bom? Critérios de classificação, já falei com vocês. Para classificar os seres, tem que ter critérios. Igual aí, olha a fotinha do supermercado. Está tudo agrupadinho ali, né? Por quê? Se eu pedir para vocês agrupar a, a, os materiais da bolsinha de vocês, a bolsinha da escola, aí, aí dentro tem vários materiais. Como que vocês agrupariam? Aí vocês vão ter que criar critérios. E os critérios ficam por conta de vocês. Ah, eu vou agrupar caneta, porque ela é, possui tinta. É uma característica. Eu vou separar ela de lápis. O lápis tem o grafite, então a lapiseira tem grafite, ela pode ficar junto com o lápis. Ah, o errorex corretivo aqui, eu já vou agrupar ele ali, que ele tem uma outra função, ele tem um outro tamanho, um outro formato. Marca texto, vou agrupar ele em outro grupo, porque ele tem essa funcionalidade. Então você está criando critérios para agrupar. Com seres vivos foi assim: os cientistas criaram critérios e a partir dos critérios foram agrupando. Mas parece que é algo simples, né? Mas não foi tão simples assim, não. A gente já está quase terminando. Em página 37. Desde muito tempo, Aristóteles, que é um cientista muito conhecido por nós, que a gente vê ele em várias ramos aí contribuindo, Aristóteles foi um dos primeiros a se preocupar com a classificação dos seres. Ele agrupou os seres vivos assim, em, de forma bem artificial e bem generalista. Tipo, esses seres são terrestres, esses seres são aquáticos, esses seres têm sangue, esses seres não têm sangue, esses seres são isso, esses seres são aquilo. Ele foi agrupando desta forma, tá? Ele os cientistas da época. Então essa classificação é chamada de artificial. Mas por se passando o tempo, os cientistas foram vendo que isso era muito superficial e que não era o suficiente para classificar os seres vivos. Carl von Linne, que é esse cara aí, ó, que dá a imagem vocês conseguem visualizar nessa página 37, chamado hoje de Linneu. Ele foi um dos que fez a classificação dos seres vivos e que é a mais aceita hoje. Ele utilizou vários critérios para classificar os seres, não somente as características externas, mas também comportamentais e vários fatores que permitiu com que esse cientista classificarem os seres classificasse e com essas classificações criadas por ele já foi possível agrupar os seres de uma forma muito mais eficaz muito ele criou o que a gente chama hoje de taxon os taxons já propostos por ele foi ali o reino filo ainda não havia sido proposto mas depois logo veio outros cientistas e cumpriram né com isso daí com esses estudos e contribuíram aí ficou assim ó reino Filo, classe, ordem, família, gênero e espécie. Isso aí vocês já ouviram falar, certo? Dos táxos. Eles chamam até um resuminho de reficofages, que faz a gente lembrar, né? Mas não é bom a gente ficar sempre atrelado a isso. Hoje existe uma classificação acima de reino chamado de domínio, tá bom? Que são três domínios. Dentro de domínio vem reino, que é maior. Aí vocês me falaram o reino que, os reinos que vocês conhecem, né? Os cinco reinos. Só que dentro de reino vem filo, dentro de filo vem classe, até chegar em espécie, que é uma classificação bem mais específica, né? Bem mais com informações próprias de, dos seres. Tranquilo? E ele ainda ele contribuiu para a classificação dos seres e para a nomenclatura desses seres. O nome das espécies hoje ela é chamado de binomial, que é um nome utilizando uma língua morta chamada latim. Como que é o nome da nossa espécie, espécie humana? Como que é o nome da espécie humana? De que espécie cada um de vocês são? E aí, homo? Já ouviram falar homo o quê? Ah, eu não sei, mas acho que é homo erectus, alguma coisa assim. Ah, esse daí, isso aí é não, uma é esse, classificação esse? dentro, dentro desta. Sim. Homo Sapiens. Eu ia falar isso Lembrar. agora, Tinho. Mas eu sei que vocês sabem, porque isso aí é comum, com certeza agora vocês lembraram, porque é comum falar. Homo Sapiens. Homo... O que, que isso quer dizer? Homem sábio, né? com a capacidade de raciocínio. Esses dois nominhos, essas duas palavrinhas, é o nome da nossa espécie. Mas se eu for perguntar para vocês o nome de outras espécies, por exemplo, por exemplo, cachorro, cachorro que nós temos aí. É canes domésticos e o lobo, canes lupus. Uai, mas canes, canes, essa palavrinha repete, não repete? Canes lupus e canes domésticos? Quer dizer que o cachorro, ele é, e o lobo, eles são parentes próximos. Eles são seres de um mesmo gênero. Essa palavrinha primeira aí, igual homo sapiens, qual é o nosso gênero? Homo, essa primeira palavra é, diz respeito ao gênero. Vocês conseguem ver isso aí no textinho que está logo abaixo. Já a segunda, ela diz respeito ao epíteto específico, que é o que dá o nome da espécie, que no nosso caso é sapiens, que no caso do cachorro, é domésticos, que no caso do lobo, é lupus, ok? É isso aí que vai dando a característica dos seres. Então, vocês vão dar uma lidinha nesse, nessa parte aí para relembrar, né? Sim, o nome científico do leão é pantera, então... Estão vendo aí? Logo paz, na página 37, que tem umas palavrinhas em negrito, um textinho logo abaixo. Assim, o nome científico do leão é? Estão vendo na página 37? É Pantera Leu. Isso, Pantera Leo. E o do tigre era Tigres. Como que é o gênero? Como que é o nome do gênero desses seres, pessoal? Pantera? Então eu posso dizer que o tigre e o leão é do mesmo gênero? Os dois são diferença lá quando fala de espécie. Eles são de espécies diferentes, tá bom? Para classificar os seres e dar nome a eles, tem muitos critérios. Trabalho para vocês aí também? É a internet do é uhum. Tio. Meninos, os critérios estão aí nessas setinhas verdes. Olha só, o nome científico deve ser escrito sempre em duas letras, duas palavras, no latim, certo? O nome, a nomenclatura deve ser escrita em itálico, que é aquela, aquela capacidade que a gente tem de colocar nos textos digitados, né? Ou riscar embaixo o nome da espécie quando é a mão, sublinhado. E o nome do gênero é sempre com letra maiúscula. Então, vocês olham, Pantera. A primeira palavrinha é maiúsculo e se vocês olham a segunda, que é o nome do epíteto específico, é sempre com letra minúscula, tá bom? A letrinha minúscula. Então a gente tem sempre essa diferença nesses critérios de organização. Quando a gente vira aí a página 38, a gente entende melhor dessa questão do grau de parentesco das informações para poder classificar os seres. Tranquilo? Vocês vão dar uma lida agora nesse finalzinho, nessas páginas, para vocês compreenderem melhor e vão resolver as atividades da página 39 até a página 41. Beleza? É pouquinho o textinho aí, só tem umas informaçãozinhas. Vocês podem ir direto para a atividade e retomar o texto. Leia a atividade e ler o texto, que aí vocês vão associar isso que a gente resumiu aqui. Tranquilo? Então, essa aula, pessoal... O nosso trabalho, tem alguns alunos que ficaram em dúvida, que hoje era para apresentar, aí eu desmarquei, vocês estavam no dia, eu falei, né? Então ficou só aquilo mês, vocês já me enviaram. Agora vai ser a feira de ciência. Então, organizem o grupo, escolha o tema e já me enviem. Tranquilo? E na próxima aula da semana que vem a gente está junto lá no presencial, para quem foi e quem não for, assistindo online normalmente. Beleza, pessoal? Fazendo as atividades aí, hein? Para a próxima aula. Tchau, tchau. Até a próxima aula, então, hein? Tchau, Tchau, professor. Tchau, valeu, um abraço. Tchau. Tchau.